Oi, gente, tudo bem? Hoje eu trouxe pedido Eudora para vocês, bem pequenininho, como sempre. <laughs> pedido do ciclo 14, tá, gente? Veio aqui uma notinha de conferência e eu pedi um kit lançamento Miss Florale, o hidratante 250 ml e o creme de mãos. É um kit presente natal aí, vem com essa sacola tamanho M. Achei muito grande pro kit, mas tudo bem, né? Vou estar tá guardando ela aqui pra vender, quem sabe, um kit maior que esse, né? Pedi dois kits que estava promocionado. Carité pro cabelo, né? Instância, shampoo e condicionador. Gente, eu experimentei o frutas vermelhas, amei. Então, eu vou pegar um kit para mim, porque eu tava muito em conta. E eu tô precisando desses produtinhos, né? Pro meu uso. E o outro vai ficar aqui de pronta entrega. Tem uma cliente que adora, né? Vou estar tá oferecendo aí para ela, quem sabe já vendo, né? E esse pedido Eudora, na verdade, eu passei por conta de dois pedidos de cliente, né? Que foi esse perfume Velvet Cristal e esse batom aqui Eudora Glam Matte Tint, né, líquido cor bordô intenso. Não vou abrir, tá, gente? É de cliente, eu entrego assim, né, já com a caixinha do jeitinho que veio, né? E veio uma outra nota aqui dentro, também de conferência. Esse foi meu pequeno pedido, foi meu vídeo de hoje. Não fiquem bravos comigo, por favor, gente. Um beijo para vocês, tá? Super ótimas vendas aí para vocês e até o próximo vídeo.